Quarta-feira, Meu nome é 14 de dezembro de 2016. E ela já fez assim. Quantos anos? Quantos anos? Hã? Cinco! Feliz aniversário, minha filha. Deus te abençoe. Hoje o papai não pode dar nada mesmo presente pra minha filha. Mas uma coisa eu posso dizer que eu te amo muito. Agradeço muito a Deus. Pela tua saúde, pela tua inteligência. Agradeço muito a Deus. Nossa vida na vida da mamãezinha e do papaizinho. Hoje o papai não tem nenhuma condição financeira para fazer uma festa com a minha filha, mas eu creio que Deus vai nos abençoar. Eu creio que Deus vai abrir uma porta. Estava aqui assistindo um vídeo do papaizão que ele mandou e chegou o nosso prêmio. Nós ganhamos um prêmio. O nosso Instagram ganhou o top 10 de uma loja de papelaria. E as moças vieram deixar o prêmio, né? Só que eu fiquei tão nervosa que nem gravei. Mas a gente ganhou esse quadro. Vai ficar aqui na nossa parede. Tem que arrumar ela. Nosso certificado tá aqui em cima, mas eu vou colocar ele na parede também, que ele é porta-retrato. Que dia emocionante, hein, Belinha? Olha como é linda. A nossa foto do Instagram, se você ainda não segue lá. É um casamento em construção. E hoje é o aniversário dela. Já ligou pra vovó. A bisavó dela, né? Vó Cristina. E a vó Cristina perguntou o que ela vai querer de presente. E ela disse o quê? Tu quer o quê? Um vestido. Um vestido. Que cor? Certo. Vamos lá continuar esse dia. Qualquer novidade a gente volta. Professora, como sempre. Mamãe tá fazendo bolo dela. Ela pediu de chocolate. Mamãe tá fazendo. A receita desse bolo tá todinha completa. E o anterior a esse. Então, se você não vai colocar pra mim, vou bem simples de liquidificador. Até 40 minutos. Lindo, esse bolo ficou muito lindo. Soltou normalmente, direitinho. Eu sempre faço que o meu não dá certo. Mas sempre dá certo, graças a Deus. Olha o bolo dela, mamãe. Vamos fazer agora a cobertura do bolo. Fechou, vai, fecha. Pronto, pronto. Pronto, agora vamos fazer a cobertura do bolo. Fogo, mexo os dois até ferver. Quando estiver borbulhando, é que eu coloco o Nescau. Vou fazer aqui e mostro pra você. Olha só, aqui tem a manteiga e o leite condensado. Aí eu vou mexer até ela engrossar. Quando ela engrossar, aí é que eu coloco o Nescau. Eu prefiro fazer assim porque eu acho que fica mais concentrado.
Tá borbulhando já. Agora eu vou colocar o chocolate pra fazer a brincadeira. Ai, já tá queimando. Ai, bora, daqui a pouco eu volto. Coloquei o Nescau. Agora é só mexer. Coloca em cima do bolo. E o bolo da Mel. Tá bonito teu bolo? Tá? Tá faltando as velas. Faltando as velas? Como que a gente vai levar pra lá pro xixi? A gente vai arranjar as velas, né? Parabéns. Quer provar? Seguiu. Prova aí, vai. Vai? Tá bom? Bora pra vovó, vamos lá. Também não enxerga mais, mas ele tá bem, tá recuperado, já se alimenta normal. Ele fica aqui na sala da casa da avó, aqui na área, e já anda pela casa. Parabéns. Ele já anda pela casa também. Tá tudo bem com ele, ficou sarado. Só o olho, né, que não enxerga mais, mas ele é muito forte. Minha avó, ela leva uma chinela esquece. E ela esquece a outra. Toda vez ela perde um pé. Levo com essa. Né, bonitona? Com ela aqui. Vamos pra casa. Vai dar benção à vovó. A benção, avó. Não, vai lá. Vai dar benção à vovó. A benção. Linda, linda, linda. Bora. Dança, a vozinha linda no meu coração. Oh, Deus. Eu tô bem morta aqui no meu coração, viu? Até sábado, eu acho.